Alguém sabe de que horas o trio vai passar? A gente acha que a gente chegou foi cedo, viu? Não tem ninguém aqui Pela ainda. primeira vez, todo ano chegar de 4 horas da tarde, tá ótimo. Meninas, quando vocês chegarem, olhem, a prefeitura não fechou a rua ainda, certo? E eu tô aqui perto do Big Bug. A gente vai procurar um canto pra estacionar e só esperar os trios passar agora. Gente, vocês têm noção de como eu tô me divertindo aqui, não? Desgraça aí, né? Ave Maria. Raquel, arrase aí, arrase aí. E eu também tô me divertindo. Peraí, eu não vou comprar ainda, vá. Sério, é sério mesmo. Uma foto, isso é? Ah, não. Olha, se eu ouvir falar, aquela vingança é um prato que se come frio. É um café que tá ali o meu frio. Ju tomando um cafezinho aqui no salão top. E ele ali sentindo dores. Olha aqui, como é debochada. Ela tomando um café e Saulo sentindo dores. Menino. Gente. Tem vontade de engraçar de Saulo? Tô ficando velha, bichinha, não é doida não. Vou dizer, Tá certo. vou dizer isso, né não? Não, não vou dizer isso não. Meu Deus, eu perdi meu bigodinho. Olha, cara, eu tô ficando o bigode, mas eu compro no Brava, viu, parceiro? Não. Cadê o canal, né? Cadê? Olha, mulher de bigode nem um cão pode. Me dê. Agora bota pro canal. Não, peraí, não faço não. Me dê pro canal. Esse comentário eu gostei, viu, amor? Pense. Mulher, tu é perfeita, desgraçada. Saulo teve a sorte que ele agradece a Deus todo dia. Tá rindo por quê? Gente, tô aqui com Raquel. Vou ficar tirando o buço com ela, certo? E as partes que eu consegui. A gente tentou, não foi, amiga, fazer a parte limpa, mas eu não vou mentir não, gente. Eu sou muito frouxa, sou muito mole, dói demais. Menina, parabéns, mulheres se conseguem. Eu não consegui. Mas a Raquel trabalha com tudo isso, né, Raquel? Justamente, trabalho de depilação, sobrancelha, qualquer coisa vocês agendam o horário. Eu vi o antes e depois da sobrancelha dela no Instagram dela e eu tô louca, gente. Vocês têm que ver. Visita o Instagram dela e desde já. Muito obrigada, viu, amiga? Caminho da felicidade, minha gente. A caminho da felicidade. Vocês têm noção de onde eu tô chegando? Vocês têm noção de quantos dias eu esperei pra vir aqui em Jessiana, meu amor? Olá, colegas! Eu não a Juliana Priscila e tá conversando mais a vida. Christian ama demais, gente. Vou levar um beijo pra Christian pequenininho. Pra que não comer tudo, né? Christian, minha mãe, Bruna, mas isso aqui rende muito, gente. Rende muito. Principalmente, pra você que não lembrou que o aniversário do seu amigo é hoje, corra aqui em Jessiana, viu? Ama aqui em Jessiana, que os salgados são feitos na hora. Ó. Sai daqui quentinho, crocante. Mas quando eu abrir meu ferver, né? Pra vocês que não me acompanham, desde o tempo que eu comi aqui todo dia, vocês vão conhecer. E ela não para. Tudo isso aqui é pra sair pra entrega, porque ela tá trabalhando com delivery, tá certo? Você pode ter tudo isso aqui na sua casa. Amiga, o delivery tá como, hein? O valor? Acima de R$20 em compra, não paga a taxa de entrega. Acima de R$20, o delivery vai ser grátis, meu amor. Então corre, vou mostrar um pouquinho do que ainda tem aqui. E esse no chão acaba, viu? Então você vê aqui, aí já faça seu pedido, porque senão quando você pensar em encaminhar uma mensagem... Ai, eu amo. Uma mensagem pra Jessiana acabou, entendeu? Amigo, você sabe que eu não posso sair daqui não, né? Não. Oi, tudo bom? Carinha. Meu filho, você nem querendo fazer carinha de raiva, você não fica feio, meu filho. Você fica lindo e fica fofo. Faça carinha de raiva, vá. Fica lindo, homem. Cara, deixa eu ficar pro olho. Ah, falta o tumbler no sal. Não consigo abrir o olho. Quero nem saber, sério. Eu vou bater uma foto agora nesse sol. Vou postar no meu feed. Vou bater uma foto no sol. Vou postar... Vocês têm noção de como tá lindo, não, homem. Deus é muito fiel, boy. Deus é muito lindo. Se as coisas de Deus, essas coisas que a gente vê já é lindo. Imagine Deus, entendeu? Imagine Deus. Gente, tô com 2 recebidos aqui. Que tem 2 pessoas perturbando o meu juízo pra comer. Vamos lá. Empório Delícia. Ai, eu gosto demais, gente. Empório Delícia já mandou recebido pra mim. Dou super valor a eles. Olha só, um combinho de salgados. Henrique, abra aqui, me ajude. E... ai, meu
Deus. Lê a cartinha. Uma barra de chocolate. Por isso que ele estava perturbando meu juízo, gente. Olha. Ai, meu Deus. Barra de chocolate. Sabe de que era? Esse dele de creme crocante, Oreo, ovo maltinho. Menina. Tudo que eu gosto. Eita. Trabalho no iFood, viu, minha gente? Trabalha com delivery, é isso aí. Torta de... Diga. É uma torta de cookies de ninho. Torta de cookies de ninho, E aí, meu empada, amor. né? Eu nunca vi na minha vida. Primeira vez. Que legal. Tá bonito, não tá não? Tira o olho. Mas a gente pode ir hoje. Ah, isso aqui é o que é uma empada doce, né, minha gente? Arrasou. Ah, é um brownie empada, não é? É um brownie. Menina, e brownie cookie, pá. Tá ótimo. Minha gente, junto com o recebido lá de Camila, a amiga dela, Rose Donuts, que mandou pra cá toda semana, mandou donuts, um de cada sabor. Rose, muito obrigada, viu? Amo vocês demais. Sempre que quiserem, podem mandar. E aqui, isso aqui não dura não, no instante acaba, viu, gente? Gente, tô indo pra casa da amiga minha, socialzinha, mas amor, né, amor? Ah, eu tô levando um presente pra ela que eu ganhei. Ganhei muitas coisas, daí eu tô levando pra tudo pra lá, eu sou dessas. E o Saulo Noite não tá comendo essas coisas. Isso aqui é bem a cara dela, Valesca. Olha o que eu tô levando pra você. O pessoal da Doce Requinte mandou um produto de cada do que eles estão planejando lá, que eles estão produzindo lá pro Dia dos Namorados. Vou começar com essa sacolinha aqui. Olha só. A sacola é bem personalizada, muito linda. É um, sem ter um pra vir mais arrumadinho, porque eu amassei. Já faz 3 dias que chegou. Olha só, vem um coraçãozinho escrito eu te amo. É uma ótima opção de presente. Aí dentro, gente, olha que coisas mais lindas que vem. Menina, fala, meu Deus. Muito lindo. Mais outra. Eita, a Letícia abriu aqui o que foi. Coisa aqui, amor. Vá, minha mulher, esse aqui vem bem arrumadinho, me dá desculpa, gente, esse aqui vem bem arrumadinho, aqui eu baguncei mesmo. Olha só. E... Só abriu a tacinha. making off. E a gente vem assim, certo? Vem bem arrumadinho, porque eu realmente baguncei. Aí tem essa opção aqui, tem essa daqui que vocês viram, essa sacolinha linda. Tem os corações, olha, gold, coisa mais linda. Tudo isso aqui é de comer, certo? Chocolate. Gente, vocês têm que ver o peso desse coração. Como é que é o nome disso aqui? Vou botar o nome aqui. Como é o nome? Lapidado. Lapidado. Eu ia chamar medalhão de ouro, mas... E como vocês sabem, o ano passado, nessa mesma data, estaríamos toda produzida para o Pingo. Esse ano, infelizmente, não tem Pingo, mas tem produção sim. Olha só, gente, me arrumei todinha, de todo estilo. Aliás, gente, olha só. Que look maravilhoso. A parte de cima, embora não pareça, é a camisa do boy, certo? Que eu peguei e personalizei esse top de lenço, que ficou a coisa mais linda e entrançada, com nozinho na frente. Super valoriza os seios. Aí, essa calça clochard, gente, olha que maravilhosa. Tá super em alta. Vejo muitos blogueiros usando, tipo Flávia Pavanelli. Eu não sou ela, mas eu tenho a calça dela. Obrigada de nada. Lá tá todo estilo, gente. Olha só que lindo. Ela tem, ó, esse detalhe na cintura, que dá uma afinada também, eu super amo, dobradinha, ó, nas pernas, bem folgadinha. Vocês sabem que essa tá sendo minha vibe ultimamente. Olha só que look lindo, minha gente. Detalhe, minha gente, todas duas hoje com a camisa do boy, viu? Mas não ficou estiloso, não foi? Olha, a menina. Linda. Vamos fazer um bumerangue, amiga. Bora fazer. Sim, eu pensei que vocês não iam vir mais, né? Esse aqui sim, amiga, desculpa demorar, mas eu trouxe rádio e chocolate pra você. Você tá perdoada, amiga, viu? Coisa mais linda esse casal. Onde é? Todo estilo. Eita danado. Agora as coisas melhoraram. Eita. O que tava bom ficou ainda melhor. Que é? Tô sóbria. Tá? Vou ligar pra aqui que eu não tô conseguindo chegar. Meu amigo, uma hora dessa, um camarãozinho desse. Vamos provar o Valesca, né? Amiga, top de tudo, amiga. 1, 2, 3, come on!